Oi, gente. Hoje eu só vou gravar até 8h14, porque é o minuto máximo que eu posso gravar, tá, galera? Mas, gente, lembra do vídeo de cacetada? O primeiro que eu fiz, que por acaso, aquele que eu fiz assim e bati o queixo na mesa, que doeu bastante. Foi na velha parte. E nesse que não aconteceu nada, é o novo. Olha, galera. Galerinha, ó. Ó, meu biscoito. Mas agora não é vídeo de cacetada. São animais fora, são animais d'água. É peixe fora d'água. Ó, peixe de pé. Não é isso não. Hoje é na escola. Acabou minhas férias. Então calma aí, galera. Oi, gente, voltei. Eu tinha pausado e vou comer bolacha. Quer levar ela pra escola? Não. Comer, agora você vai almoçar. É. Pega um Doritos aí pra você levar pra escola. Tira isso aí da boca. Ah, mas posso comer esse restinho que sobrou? Não. Vai comer comida. Não tem Doritos. Não, um monte. Abre outra porta. Tem só fandango. Tem só um Doritos. Oi! Galerinha, hoje eu vou gravar eu comendo. Se vocês gostam dessas frutas, não é nada. Se vocês gostam do que eu vou comer, comentem com o que mais você gosta. Vocês gostarem, ou se vocês gostarem só assim mesmo, do jeito que eu vou comer, coloquem igual. Run away, baby. Ha! Baby, baby, shut the door. Baby, shut the door. Baby, shut the door. Baby, shut the door. E nós vai fazer um show de Baby Shark se a gente conseguir ver vocês ao vivo. Baby, assim, baby, shut the door. E o meu pai vai fazer a música. E eu vou perguntar para vocês os capítulos e livros da Bíblia. Baby, galerinha, olha a Bíblia que eu vou dar pro meu amigo Danilo da escola. É do Novo Testamento, ó. Ó, tem o livro de Mateus, Marcos, Lucas, João, Atos, Romanos, 1 Coríntios, 2 Coríntios, Gálatas, Efésios, Filipenses, Colossenses, 1 Tessalonicenses, 2 Tessalonicenses, 1 Timóteo, 2 Timóteo, Tito, Filemão, Hebreus, Tiago, 1 Pedro, 1 Pedro, 2 Pedro,
Primeiro João, segundo João, terceiro João, Judas, Apocalipse e Salmos e Provérbios do Antigo Testamento. Entendeu? Ah! Galerinha, olha, vocês gostam disso? Let's go. Nem às vezes tá parecendo uma coisa de beijar, que é assim. Let's go. Let's go. E galerinha, é impressionante que meu tablet fica de pé sozinho, né? Nossa, tá se transformando no suco de verdade, ó, gente. Se transformou só pondo água. Ó, se transformou só água. E não tá empinado, tá aqui. Daí tá muito atrás. Come isso, não vou Olha que é isso, gente. Tá vendo aqui atrás? Tá vendo? Ó, aqui atrás. Um cofrinho. Como aquele, ó. Ó, como aquele. Tá vendo? Come logo, Joaquim. Eu vou guardar esse tal pra você ficar um mês sem ele. Um mês é muito pouco. Não! Minha mãe quer tirar.